الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é acerca da divergência nas opiniões. Tal como disse Abu Dharr, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma min ta'irin yuqallibu janahaihi fil hawa, illa wa huwa yuthakkiruna minhu ilma. Abu Dharr, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ele disse: o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, deixou-nos numa situação em que nós não observássemos algum pássaro sobrevoando sobre o céu. Quer dizer, o pássaro que voa nos céus. Quando observássemos o pássaro, illa wa huwa yudhakkiruna minhu ilma, senão recordar-nos algum ensinamento do mensageiro de Allah. O estágio em que eles estavam, tudo que eles observavam no mundo tinha algum ensinamento do mensageiro de Allah. O mensageiro de Allah não lhes deixou abandonados, sem conhecimento. E numa época de tantas divergências, procuramos as soluções nas palavras do mensageiro de Allah. O hadith que vamos falar é um hadith, masha'allahu, autêntico. Hadith foi narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal, foi narrado por Imam Abu Dawud, foi narrado por Imam Al-Hakim no seu Mustadrak, foi narrado por Imam Ibn Majah. Hadith é de Sayyidina Irbat ibn Sariya, em que ele disse: wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam mawidatan baliga. O mensageiro de Allah fez um sermão perante nós, e foi um sermão, mashallah, muito suficiente. Wajlat minha al-qulub, os nossos corações ficaram estremecidos. Wadharafat minha al-uyun, os nossos olhos todos caíam lágrimas. Esse foi o sermão do mensageiro de Allah, quando fez perante os seus companheiros, os seus corações estremeceram, os seus olhos derramavam lágrimas. Fakulna, disse Irbat ibn Sariya, nós dissemos para o mensageiro de Allah: ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, ka'annaha maw'idatan mu'addi'in, parece que é um sermão de despedida, o mensageiro de Allah. Usina, recomenda-nos alguma coisa. Masha'Allah, eles ouviram um sermão que deixou os seus corações todos estremecidos, seus olhos lagrimejando, e mesmo assim estão a pedir mais um conselho. Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah, usina, dê-nos alguma recomendação. Parece que o teu sermão estás a nos a despedir. O mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, disse: usikum bitaqwa Allah, vos recomendo ao temor de Allah. Temam Allah, as-sami' wa at-ta'a, obedecerem, escutarem. Wa in ta'ammara alaykum 'abidan habashi, mesmo que o vosso líder seja um escravo que veio da Etiópia. Fa innahu man ya'ishi minkum ba'di, certamente aquele que irá viver depois de mim, fasayara ikhtilafan kathira, irá observar muitos assuntos divergentes, irá observar muita divergência. Fa innahu man ya'ishi fasayara ikhtilafan kathira, aquele que for a viver enquanto eu não estiver, irá observar muitos assuntos divergentes. As pessoas irão divergir. E nesse assunto da divergência, quando as pessoas divergirem, o profeta sallallahu alaihi wa sallam deixou a recomendação: fa'alaykum bisunnati, nesses momentos procurai a minha sunna, procurai a minha forma de vida, wa sunnatil khulafa, e procurai a sunna dos meus sucessores, al-mahdiyin, aqueles que são bem orientados, addu alaiha bin nawajid, apegai-vos a eles com todas as garras, apegai-vos a minha sunna, não larguem a minha sunna. Fa innahu addu alaiha bin nawajid, apegai-vos com toda a garra. Fa iyyakum wal muhdathatul umur,
cuidado com os assuntos que serão inventados depois de mim. Irão inventar muitos assuntos, irão inventar muitas questões. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, porque tudo que será inventado é uma inovação. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, e todo aquilo que é invenção é uma bid'ah, vai vos levar à perdição. Aqui a mensagem do mensageiro de Allah está clara. Os companheiros da sunna, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu arda, tal como narrou Imam Muslim rahmahullahu ta'ala, esse hadith é de Ummi Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardaha, ele dizia: lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi. Não sou alguém de abandonar qualquer coisa que o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam praticava, illa wa ana 'amilu bihi, senão que eu também pratico mesmo. فَإِنِّي أَخْشَى, pois eu tenho medo. إِنْ خَالَفْتُ أَمْرَ مِنْ شَيْءٍ, se eu contrariar o mensageiro de Allah em qualquer coisa, أَنْ أَزِيكَ, que eu me desvio do Islam. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Uthman, todos os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinham todo cuidado em seguir assuntos que não tinham nada a ver com o mensageiro de Allah, algo inventado. Realmente a situação ficou descontrolada depois dos companheiros do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apareceram muitas coisas e todos os estudiosos na nossa sociedade, podemos falar de Imam Malik, podemos falar de Imam Abu Hanifa, podemos falar de Imam Shafi'i, podemos falar de Imam Ahmad ibn Hanbal, podemos falar de qualquer outro imam. Todos eles tinham medo de contrariar a sunna. Disse Imam Malik rahmahullahu ta'ala, Imam Malik tinha o conhecimento, masha Allah, no Samá, conhecimento de Imam Malik. No hadith, masha Allah, foi conhecido como Amirul Mu'minina no hadith, o líder dos crentes no hadith. Ele disse: innama ana basharun, saibam que eu, apesar disso tudo, sou um simples ser humano. Akhti, cometo erros, wa usib, e acerto alguns momentos. Alguns momentos eu vou cometer erros, alguns momentos eu irei acertar. Fanduru, vocês tenham cuidado, observem. Kullama yuafiku kitaba wa sunna fakhudhuhu bihi, tudo que eu vos falar que esteja em conformidade com o Alcorão e a sunna, tomem de mim. Wa kullu lam yuafiku kitaba wa sunna, tudo que eu falar que contraria o Alcorão e a sunna do mensageiro de Allah, fatrukuhu, abandonem. Esse é o princípio. Tomamos o conhecimento de qualquer sábio, tomamos o conhecimento de qualquer alim, tomamos o conhecimento de qualquer mufti, tomamos o conhecimento de qualquer pessoa, desde que esse conhecimento não contrarie o Alcorão e a Sunna. Disse Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Abu Hanifa, para que nós não digamos não, esses outros, nós é que estamos a obrigar eles a cometer erros, eles que, erro que eles não cometeram. Imam Abu Hanifa rahimahullah disse: idha kultu qawlan yukhalifu kitab Allah, se eu falar algo que contraria, se eu falar alguma palavra que contraria o livro de Allah, wa khabar Rasulullah, e aquilo que é a mensagem do mensageiro de Allah, fatrukuhu, abandone a minha palavra. Fa innana basharun, porque nós somos humanos. As pessoas que os tiraram de humanos são os seus adeptos. Os seus adeptos é que fazem os sheikhs perfeitos, sem erros. Os seus apoiantes é que fazem esses homens, homens do Jannah, como se fossem homens que não têm nenhum erro. Eles é que, os seus adeptos é que fazem isso, é que transportam,
esses homens e põem num patamar homens sem falhas. Eles reconheceram as suas falhas com muita humildade e por isso são considerados como os nossos orientadores, porque eles nos orientam para o certo e não para o erro. Mesmo se eles estiverem errados, nunca nos levam junto para o erro. Sempre nos chamam para nós procurarmos o certo. Fa innama ana basharun, nós somos humanos. Aqulu al-yawma qawlan, hoje falo uma palavra, wa arji'u minhu ghada, amanhã posso vir contrariar essa palavra. Tinha um amigo dele, um companheiro dele, um aluno dele. Escrevia quando o Imam Abu Hanifa, rahimahullah, falava. E ele um dia disse, Wai hakaya Yaqub. Ai Yaqub. Yaqub é aquele que nós conhecemos como o grande, né? O grande próximo de Imam Abu Hanifa, rahimahullah ta'ala. Abu Yusuf. Ele disse, Wai hakaya Yaqub. La taktub kull ma tasma' minni, não escreva tudo o que estás a ouvir de mim. Fa inni ara ra'yin al-yawm, hoje eu vejo uma, tenho uma opinião, wa atrukuhu ghadan, amanhã posso abandonar essa opinião, e depois da manhã posso ter uma opinião e vir também abandonar. Por isso que Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi disse, laysa ahadin, não existe ninguém, illa wa tadhhabu alayhi sunnat rasulullah wa ta'dhubu anhu. Não existe ninguém, como se ele estivesse a dizer, não existe ninguém que tem toda a sunna do mensageiro de Allah, conhece todos os assuntos, todos os hadiths, não existe. Até mesmo os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam não tinham o conhecimento todos os hadiths com uma única pessoa. Eram hadiths ali, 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 mas hadiths espalhados. Isso aconteceu em vários momentos. Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala, ele próprio disse, eu tinha trabalhos a fazer. E no dia do meu trabalho, quer dizer, falava com o meu vizinho Ansar, para que ele ficasse na mesquita a escutar Rasulullah até. E na noite, ele me explicava tudo que o mensageiro disse. No outro dia, ele ia para o serviço, eu ficava no lugar. À noite, nos encontrávamos e falávamos tudo que o mensageiro de Allah, Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, falou. Como vocês podem observar? Observem, ninguém impôs a opinião dele sobre um texto sagrado. Ninguém. Nenhum imam, nenhum líder, nenhum sábio da sunna disse que a minha opinião prevalece sobre um texto sagrado. Nenhuma. Todos eles aceitam quando vier um texto sagrado. Por isso também Imam Shafi, rahimahullah ta'ala, ele disse, Ajma'al muslimin, todos os muçulmanos são unânimes. Todo aquele que for lhe explicado, lhe evidenciado algum hadith do mensageiro de Allah que seja autêntico, falaysa lahu an yada'ana biqawlin ahadin min al-bashar, por causa da palavra de algum ser humano. Está claro até aqui? Está claro até aqui? Não há contradições entre eles? Contrariaram eles? Os imams contrariam-se? Não, todos eles aceitam que o outro pode chegar onde eu não cheguei. Só que aconteceu algo, algo neste Ramadã passado. O que aconteceu? Um homem pretendia fazer uma viagem, e essa viagem era para Nampula. E ele foi procurar um sheikh e disse para o sheikh, ô sheikh, eu pretendo fazer uma viagem para Nampula, e essa viagem, inshallah, irá, vamos lá, irá num período de 2 horas e meia. Se eu saio de Maputo 8 horas, até provavelmente 10 e meia eu estou em Nampula. E perguntou o sheikh, será que eu não posso manter o meu jejum? Posso viajar jejuado? Porque são 2 horas e meia e estou em Nampula. O sheikh em resposta disse, Allah subhanahu wa ta'ala é que falou no sagrado Al-Qur'an, فَمَنْ كَانَ عَلَى سَفَرٍ, aquele que estiver de viagem, jejuado, então que quebre o seu jejum e venha repor esse dia depois dele estar estabilizado. Então esta é uma permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Melhor que você tem a fazer, apesar da viagem ser curta, é você quebrar o seu jejum e não vá viajar onde? Enquanto você está de jejum.
porque Allah já disse, aquele que estiver de jejum, que quebra a sua, o seu jejum e viaja. O homem saiu, foi ter com um outro sheikh, fez-lhe a mesma questão. O sheikh, eu tenho uma viagem para Nampula, provavelmente 2 horas e meia eu estarei em Nampula, máximo. Então, 8 horas, 10 e meia eu estou em Nampula. É necessário eu quebrar o meu jejum? O sheikh disse, sabe, quando o mensageiro de Allah e os seus companheiros receberam essa informação de quebrar o jejum, era para aliviá-los pelo seu coisa de viagem, ok? Porque eles viajavam deserto, camelo, então para lá aliviar o sofrimento da viagem, então tirou-lhes essa parte, facilitou-lhes eles viajarem aonde sem jejum. Então nós hoje estamos numa época em que temos avião, temos todo o conforto, temos isso tudo. Então você não precisa quebrar o seu jejum. Você, como está 2 horas, você já está em Nampula. Não há necessidade. A pergunta que eu faço a vocês, dentre as duas respostas, qual delas está mais correta? Qual delas está mais correta? A primeira resposta é a mais correta, apesar de que a segunda também está correta. A primeira resposta é a correta. Por quê? Porque ele evidenciou com o quê? Com o sagrado Alcorão. O outro, apesar de que estaria certo, mas ele usou o quê? A sua analogia. Respondeu mais por analogia, pode vir, neste caso acertou, pode ter acertado, mas em outras situações pode vir a fazer o quê? A errar. Atenção, sempre verifique isso. Aquele que vos responder com o seu achismo, sempre deixem de lado em relação àquele que tem fonte. Aquele que tem fonte é o quê? É mais evidente, apesar de que essa está a ser posta no hadith. A resposta do hadith, por exemplo. A resposta de um hadith autêntico do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O hadith foi narrado por Imam Muslim. O hadith é de Sayyidina Amr ibn Hamzat al-Aslami. Ele disse para o mensageiro de Allah, Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, Inni ajidu bi quwatan ala siyami fi safar. O mensageiro de Allah, eu me acho capacitado de suportar o jejum perante a viagem. Fahal alayya junahun. Será que se eu quiser manter o meu jejum e fazer a minha viagem, tem alguma recriminação? Escuta a resposta do mensageiro de Allah, sallallahu alaihi wasallam. A resposta do mensageiro de Allah disse: "Hiya rukhsatun min Allah." O quebrar o jejum perante a viagem é uma permissibilidade de Allah. "Faman akhadhaha falahu hasan." Aquele que fazer o uso, então é melhor. "Faman ahabba." Aquele que quiser viajar de jejum, fala junaha alayhi, não tem nenhuma recriminação. Resposta do mensageiro de Allah. No livro de Imam al-Bukhari, o profeta respondeu: In shi'ita fasum, se quiseres jejum, wa in shi'ita faftir, e se quiseres quebre. O que quero vos dizer, meus irmãos, o Islam nessa situação permite você fazer a viagem de jejum e também permite aonde? Quebrado. E agora venho eu, vou vos dizer assim, meus queridos e amados irmãos, para nós, Shafi'i, é proibido alguém quebrar o jejum enquanto estiver em viagem. Tem que manter o jejum. Vem o outro meu irmão e diz, não, para nós, Abu Hanifa, é permitido você fazer a sua viagem mesmo, vamos lá, quebrado, sem jejuar. E vem um outro chamado, vamos lá, outro imam, Ahmad bin Hanbal, diz, para nós somente é permitido quebrar o teu jejum ou manter o jejum se a tua viagem for menos de 120 quilômetros. E vem o quarto, diz, não. Meus queridos e amados irmãos, o assunto é divergente, temos que respeitar as opiniões de cada lado. Vocês acreditariam? Vocês acreditariam? Estou-vos a perguntar. Vocês acreditariam que o assunto é divergente? Temos que respeitar as opiniões? Vocês acreditariam? Então, isso que vocês vivem aqui todos os dias.
aqui em Moçambique é o que vocês vivem todos os dias. Uma parte é o sagrado Alcorão e a Sunna bem clara, outra parte são as nossas cabeças, que fazem o quê? As confusões. Ninguém já disse, vamos lá espreitar na Sunna. Vocês dizem não, né? Mas é o que vocês vivem todos os anos aqui, todos os dias. Uma parte como clara, se quiseres faz, se quiseres não. Sunna do Rasulullah. A outra parte, não. Eu vou seguir Abu Hanifa. Não, eu vou seguir Imam Shafi. Não, eu vou seguir o Wazir. Eu vou seguir. É isso que vocês chamam de divergência no Islã. Estão certos? Quando vocês dizem divergência no Islã, vocês estão certos? Estou-vos a perguntar, estão certos? Não estão certos. Wajzakumullah.